E aí, galera, Marcos Klein aqui, falando em nome da Nova Frota. Primeiro, para agradecer aí todos os que contribuíram aí com o crowdfunding, um pedaço da ação que possibilitou a vinda em agosto do René à Bergenois, por uma grande convenção. E estou aqui para motivá-los, porque faltam 8 dias para o final da ação. E todos vocês que contribuíram com R$1.000 ou mais vão ser convidados para um pocket show que eu vou realizar aí num bar que a gente vai marcar num lugar bacana. Então todos vocês que contribuíram com R$1.000 ou mais serão convidados com o devido acompanhante para participar aí desse pocket show que eu vou tocar temas de vários filmes, maioria jornada, obviamente. E também avisar você que contribuiu com menos, dá tempo de fazer um upgrade e você passar aí dessa faixa de R$1.000 e ser convidado para esse pocket show, que a gente vai definir legal a data e o local, mas com certeza vai ser realizado, ok? Então faltam 8 dias. Vamos continuar colaborando aí. E pô, muito legal, não vejo a hora dessa convenção chegar, que eu vou estar com a banda completa lá para fazer o show nesse dia que vai ser especial para nós. Então, mais uma vez, você que participou de um pedaço da ação, contribuiu com R$1.000 ou mais, vai ser convidado para esse pocket show, que será realizado num lugar aí a ser definido. Você que contribuiu com menos, você, se fizer um upgrade, vai ser convidado também. E você que não contribuiu ainda, tá esperando o quê, rapaz? Vamos lá. Falou? Valeu. Vejo vocês em breve aí.